Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a um vídeo de Minecraft Pocket Edition. E esse vídeo aqui vai ser como se cobrir na cama. E isso, vou fazer a versão 0.14, galera. Então, vamos aqui. Vou te mostrarem como é que você faz isso. Aqui. Primeira coisa, você tem que pegar na cama, tudo tranquilo. Você bota a cama aqui, certo? Pega uma laje, pode ser de pedra, de madeira, de tijolo, qualquer coisa, qualquer laje. Você bota aqui, laje. Aí eu vou pegar um bloco aqui de grama. Bota aqui. Você pega um outro bloco e bota acima. Aqui. Você pega o trilho, bota aqui, mas aqui. O carrinho. Aqui. Aí, tá vendo essa barra aqui escrito montar? Você vai e desce. Olha como é que fica, galera. Aqui, ó. Como é que fica. Bem deitadinho. Vou fazer outra vez pra vocês verem. Que eu fiz meio errado ali. Bota a cama. Quebra aqui. Esse bloco verde, posso ser qualquer bloco, bota aqui, aí bota o carrinho e monta, aí você desce, agora ficou certo, ó. Olha como é que fica, ó. Então galera, se gostou do vídeo, deixe seu like, se eu gostei, inscreva no canal, também, semana que vem, eu acho que eu vou conseguir fazer uma live. Live não, um vídeo maior, de 20 minutos, com o Cuber Game lá. Eu não sei. Deixando por aqui, deixe seu like, deixe seu gostei, se inscreva no canal. E...